Porque teve que apanhar aqui. Eita! Pode bater palma à vontade, de graça! Isso mesmo! Vamos acordar, quebrada! Pode acordar, cutuca o parceiro do lado aí, cutuca o parceiro, fala, para parceiro, você tá na batalha, irmão! Você não tá no culto, você não tá na igreja, vamos, irmão, puxa o baixa por ordem de rima, barulho que gostou desse nosso Saboó! Diferentemente, barulho pra quem gostou das rimas de Tubarão! Oh! Pra um só e com vontade, é o Saboó! Oh! É o Tubarão! Oh! Tubarão 1 a 0, mas nada tá perdido, por quê? Tudo que vou! É daquele jeito, joga a mão pro alto aí, vamos animar! Vamos jogar a vibe lá em cima, sim! Vamos falar pra pessoa do MC, vamos mostrar aqui que é a pelo contrário, mostre o porquê que você veio. Olha lá que fica lá pra gente e de repente toma Terceiro round na casa! Quem começa? Saboó. É 4-2-2-2, demorou? Mano, geral, corre pra cima. É dois MC aqui, zica de verdade. Vamos mandar vibe, sem maldade, eles vão retribuir nas barras. Vem geral, corre pra cima. DJ aqui. Mantém. Tá entendendo? Nessa batalha cê tá sem sorte. Cê tomou com toda a vida que eu faço, eu não sou morte. Mano, cê sabe que agora é sem espaço. Cê no jogo é decisivo, eu faço gol no meio de campo. Tá entendendo? E esse aí é o Tubarão. Quer chutar, quer ser goleiro e tenta fazer com sua mão. Não, aqui não é funciona. Não faço gol pra mão porque eu não sou Maradona. Eu sou Marcelinho Carioca, tu me entendeu? Não é na mão de Deus, é um presente de Deus. Aquela cobrança perfeita no meio da caixa. Na tela. Vamos que vamos. É clássico de lá, hein? Dá um certo vontade. Mano, quem gostou das rimas de Saboó? Diferentemente, barulho pra quem gostou das rimas de Tubarão. Dá um certo vontade. Saboó! Barulho! E mão pra cima. Quem gostou das rimas de Saboó? Barulho! E mão pra cima. Quem gostou das rimas de Tubarão? Saboó para a próxima fase, certo? Mas é isso, é maldade. Aê! Faz barulho pro meu irmão da Baixada!